Olá! Ontem publiquei sobre o solvente, né? Solvente ecológico da Clarus Technology, Clarus Tactical. É uma empresa de alta tecnologia e eu comentei que eles têm um lubrificante à base de grafeno. Grafeno é a novidade aí que o Bolsonaro está descobrindo, uma universidade no Rio Grande do Sul está pesquisando a utilidades para o grafeno, e a Clarus Tactical, usando a nanotecnologia, acho que todo mundo sabe o que é a nanotecnologia, né? As coisas microscópicas, eletronicamente, vão sendo mais esmiuçadas, né? Foi assim que descobriram o DNA e foi assim que pesquisaram o genoma. Como é que você consegue pesquisar no DNA se você não consegue enxergar ele com microscópio nenhum, né? É a base da informática, da tecnologia da informação. São grandes computadores que conseguem fazer isso tudo sem ver, né? Eles processam uma coisa que é tão minúscula que você não vê. E isso é a nanotecnologia. Você consegue já trabalhar e produzir coisas em nanotecnologia, quer dizer, num tamanho muito menor do que aquilo que a gente consegue ver e manipular. E isso é alta tecnologia. Aí eu pedi ao Kleber, Kleber é esse bonitão que vocês estão vendo aí do meu lado, isso aí foi na Shot in Fair Brasil. Ele estava lá, conversamos. E aí eu conversei ontem com ele, depois que muita gente começou a perguntar sobre grafeno, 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 eu falei, poxa, Kleber, grava uma explicação aí sobre grafeno e me manda que eu publico. Ele falou, ah, eu tenho aqui um vídeo que eu fiz com o Polon. Falei, melhor ainda, então vou rodar o vídeo que ele me mandou, aonde ele explica melhor do que eu, que não entendo nada disso, né? Eu sou um zero à esquerda nesse tipo de nanotecnologia. Aliás, desse tamanhão eu não tenho nada de nano. E aí, pessoal, tudo bem? Estou aqui em Americana, no interior de São Paulo, na sede da Clarus, para junto com meu amigo Kleber mostrar para vocês a linha de produtos Pro Armas by Clarus. E aqui está a grande vedete da linha toda, esse aqui é o mais procurado, que é o nosso lubrificante de grafeno, tá ok? Que é algo bastante interessante, que desperta curiosidade, mas não só isso, é um produto de altíssimo nível. O Kleber vai explicar para a gente do que se trata. O que é isso aqui, Kleber? É, isso aqui é realmente uma vedete, né? O pessoal brinca muito aí por causa do nosso presidente. Exatamente. Mas ele sempre foi um defensor do nióbio, defensor do grafeno. E o Brasil tem essa tecnologia. Isso que é legal. Então tudo que a gente faz aqui é tecnologia 100% nacional, 100% brasileira. E a gente colocou o nosso toque, né? Então o que a gente tem aqui? A gente sabe, como vocês sabem, a Clarus, ela industrialmente, ela tem bastante referência, então a gente tem produtos que vão em aeronave, submarino, etc. E lubrificantes de altíssima performance. Então a gente criou um lubrificante que a base dele é vegetal, então ele é renovável, né? Ele tem esse aspecto negro, é por causa do grafeno, e o grafeno é um lubrificante que tem nada a ver com grafite. Né? E, apesar de ter origem semelhante, é que nem a gente falar que diamante, na base da composição química, é a mesma coisa que grafite, vem ou que carvão. Eu conheci um cara que ele lubrificava as armas dele com pó de grafite, assim que eu tinha escrito, não tem nada a ver com aquilo. Não, e você sabe que o grafite, até nas normas da NATO, né, OTAN, tem normas que especificam que não pode usar grafite na lubrificação de arma. Certo. Porque ele vira abrasivo. Ele vira abrasivo. É, e assim, o grafeno, ele é tão pequena a partícula, que se você tivesse um plano XYZ, é como se ele não tivesse um dos eixos.
Então é como se ele fosse planos deslizando em cima de planos. Espetáculo. Então é uma lubrificação surreal. Espetáculo. E por conta da composição, eu sei que esse aqui é extremamente indicado para altas temperaturas, né, e alta pressão. No caso, o disparo de a lubrificação de fuzil, mas você pode usar para todo você tipo pode de usar arma. Para tudo, né? Mas assim, o que que a gente acaba fazendo a indicação dele para armas de extrema pressão e temperatura? Ele aguenta 1000 graus. Nossa. Né? E sem perder os atributos aí. E assim, o que que é legal? A gente tem o histórico, né, o melting test, toda a questão dos testes que se faz em um fuzil fazendo disparo em regime automático de muitos disparos, você chega na ponta do cano a 800 graus, 850. Então, lá onde você está lubrificando mesmo, ferrolho, fechamentos, trancamentos, certo, você nunca vai chegar nessa temperatura. Então, imagina que isso aqui aguenta muito mais do que isso. Muito mais do que isso. E o legal é o seguinte, assim como toda a outra linha de lubrificantes aqui do ProArms, vai Claros, nós temos o diferencial do aplicador. Esse aqui, ele vai te dar a precisão da aplicação nos pontos específicos em que você precisa, com esse bico dosador aqui. Ele é de pressão. Aqui, isso. Onde você vai aplicar efetivamente nas zonas de atrito dos metais, tá? Do metal com metal ali no ferrolho, toda aquela parte que gera atrito. E esse aqui, que eu acho mais legal, que é a grande sacada, ele é um aplicador de precisão, onde você vai fazer a aplicação efetivamente no ponto que você precisa, tá? Sem desperdício e sem aquela lambuzeira, ficar sem produtos excesso. Correndo sem excesso, exatamente. Algo extremamente interessante e sem contar que é uma embalagem muito prática, é pequenininha, você pode levar até dentro do case do seu armamento para você manter ele efetivamente lubrificado. Cara, de onde surgiu a ideia de usar o grafeno, cara? Como é que aconteceu isso aí? Ah, a gente tem solicitações no mercado industrial, né? Para altíssima performance, em que a gente usa lubrificantes até de grau cerâmico. Sim. Lubrificantes como o Teflon, né? Que a gente faz formulações. E o grafeno estava no hall de pesquisa e desenvolvimento nosso. Espetáculo. E olha que interessante, a gente lançou o lubrificante de grafeno primeiro na nossa linha tática. Legal. E depois na nossa linha industrial. Isso aqui foi uma coisa surreal de legal. Excelente, excelente. Cara, mais uma vez, parabéns. E lembrando a todos vocês que todas as embalagens da linha ProArmas by Claros, você tem aqui o QR Code, que vai levar você lá para o nosso site, onde você pode conhecer o nosso trabalho, se tornar membro e ajudar a gente a construir um país livre. Valeu? Forte abraço. Tamo junto. Maravilha. Olá, amigos. Continuam me perguntando sobre o grafeno. Nióbio, grafeno, são dois elementos da tabela periódica que estão muito em moda por serem muito modernos, muito avançados. Continuam me perguntando sobre isso. A primeira vez que eu falei foi em 20 de outubro de 2021. Depois eu fiz uma live com o Kleber da Claros Tactical. E nessa live, que foi em 19 de janeiro já deste ano, 2022, o Kleber explicou bastante sobre o produto deles que eu uso para lubrificar minhas armas. Então, a primeira live foi com o Roger Santana da Dr. Fieder, mas foi sobre a revista Shooters. E esse número que está no ar agora, que eles lançaram, tem uma entrevista minha sobre o TDT, ficou muito interessante, muito boa. Então, foi a primeira live. A segunda é essa agora com você, Kleber. E a próxima... Que legal, que privilégio. Fico muito e a contente. Próxima com meu amigo Eloir Marcelino. Então, Kleber, palavra contigo para cumprimentar essa turma que entrou aí. Bom, primeiro, boa noite, pessoal. Obrigado, Mergulhão. Mergulhão sabe... quanto que eu admiro o trabalho seu há muito tempo, há anos aí que eu sigo,
E aprendi já muito com você, viu? Já, principalmente quando você fazia aqueles vídeos em que você começava a mexer nos seus equipamentos e falava, eu estou usando essa graxa aqui desde não sei quando. Eu aprendi muita coisa, muito produto que a gente desenvolveu tem a ver com você. E quero dar boa noite para todo mundo. Fico muito feliz que esse mundo do tiro e da busca da liberdade esteja crescendo no Brasil. Vamos trabalhar muito esse ano, que esse é um ano de luta, né? Maravilha. Então é o Eloir mesmo. Uma das coisas que eu acho sensacionais são as embalagens desses produtos da Claro, né? Então, a embalagem, sempre o logotipo do ProArmas e as instruções. Isso aqui é um limpador de estojo. Ainda não usei, não. Eu sou meio. Conhece aquele passarinho que fica colecionando coisa brilhante? É, Então, não, quando eu vejo é essas esse. coisas bonitas assim, eu fico com pena de usar. Eu também gosto de colecionar coisa brilhante, Oh, tá certo. A tua tá mais brilhante do que a minha. ó. Mas então, enquanto tá juntando gente, conta o porquê do logotipo ProArmas nos produtos da Claro Statical. Ah, legal. É, a Claros Industrial, né? É uma empresa com mais de 40 anos, quase 50. E focada em produtos químicos industriais, né? E a gente, desde o final dos anos 90, a gente trabalha com a bandeira do produto químico ecológico. E a Claros a gente atende todo tipo de indústria, né? Indústria naval, aeroespacial. Embraer é um cliente nosso que a gente tem vários produtos em catálogo, em manual da aeronave, Nestlé, né? Empresas alimentícias, automotivas. E a gente quis trazer para o mundo do tiro o que tinha de melhor de produto, porque a gente sentiu, eu como CAC, senti uma dificuldade no mercado nacional da falta de produtos de qualidade, da falta de produtos específicos para cada aplicação, né? E também sentia que a gente até tem a opção de pegar um produto importado às vezes, mas o produto químico era um produto difícil de você estar fazendo uma importação. E a gente lançou essa linha de produtos e eu queria muito me aproximar do Polon e do ProArmos por acreditar na causa, né? Acreditar na causa da liberdade. E coincidência ou não, a gente ainda tem a águia e a harpia, né? Como os símbolos das nossas instituições aí, né? O símbolo da Claros é a águia e o É, símbolo do agora estou vendo, ProArmos é mesmo a do harpia. ProArmas, é. Agora que eu E vi a agora. gente teve ainda mais essa sinergia, eu e o Polon, quando nos conhecemos, foi uma sinergia. A gente viu que a gente tem valores e crenças muito parecidas, né? Com relação a valores familiares, valores éticos, valores de cuidado com o que é certo. E deu no que deu, né? A gente conseguiu fazer uma associação em que parte de tudo que a gente vende dessa linha da Claro Statical, a gente consegue ajudar o projeto do ProArmos. Ah, chegou no meu. Chegou Aqui, ó. no queridinho. Esse e o, como é? Limpador de cílios. É verdade. O grafeno, né? É um Conta por que que produto ele que a é gente preto? tem muito orgulho de poder ter essa tecnologia na Claros, né? A gente tem aplicações industriais aí de altíssima performance e a gente tem essa felicidade de ser um produto que o nosso presidente sempre enaltece, né? O grafeno e o nióbio aí como recursos diferenciados, né? E o lubrificante de grafeno a gente desenvolveu, ele tem testes aí que ele aguenta 1.000 graus de temperatura. E é muito interessante, a gente fez ensaios em metralhadora .50 em regime automático e você tem a temperatura do equipamento chegando a 800, 850 graus, quando muito, né? Então o lubrificante vai continuar lubrificando, vai dar problema mecânico na arma de outra coisa, mas não de lubrificação. E por que que ele é preto? O grafeno, ele tem a sua origem, na verdade, né, nas mesmas moléculas do grafite, Ah, né? tá. Ele é Cinza uma. escuro, Só que o cinza escuro. grafite, para você ter ideia, Mergulhão, se você olhar em normas, normativa NATO, né, normativa da OTAN, né, que é a normativa
que é utilizada para armas em guerra, é proibido o uso de grafite como lubrificante. Porque o grafite, ele aparenta ser um lubrificante, mas, na verdade, ele vai ser um produto... Maravilha, a gente vai checar o e-mail lá. Ele vai ser um produto que vai estar fazendo, na verdade, uma abrasão, né? Ele vira um abrasivo, o grafite. Já o grafeno, ele é uma partícula nanométrica, uma partícula com uma dimensão muito, muito pequena. A gente costuma dizer que se você fosse pegar um eixo XYZ, né? É como se ele não tivesse um dos eixos, ele tivesse só um plano. Ele não tem um eixo Y, por exemplo. Então, é como se você estivesse deslizando lamelas umas sobre as outras. Por isso que ele tem uma capacidade de lubrificação fora do comum. É surreal esse produto. Muito bom. É o meu preferido. É bem interessante até... A gente tem o caso aí do pessoal que faz a lubrificação do mecanismo do gatilho da arma com os nossos lubrificantes. E o grafeno, o pessoal faz a medição do peso do gatilho antes e depois de lubrificar com o grafeno. É como se você tivesse feito um polimento total no mecanismo do gatilho. Bacana, bom saber. Vamos ver o que mais temos. Aí tem um comparativo, né, dos nossos lubrificantes ProArmas by ClaroStatical, né, tanto o PTFE quanto o grafeno, como lubrificantes convencionais. Então, você tem aí um lubrificante de base vegetal. Quando a gente fala isso, é, na verdade, a concepção do lubrificante, ele é sintetizado a partir de base vegetal, então ele é renovável. Atendimento a todas as normas, laudo de biodegradabilidade, né, então é um produto extremamente seguro. Tanto para o teu equipamento quanto para a tua saúde. Então, como continuam perguntando sobre o grafeno, eu fui pesquisar no YouTube, na internet. Então, no canal Elementar, eu encontrei a verdade sobre o grafeno. Vou rodar um pedacinho e deixo o link para que vocês, se quiserem, assistam o que o canal Elementar falou sobre este produto. Um material leve, transparente, resistente, versátil e um excelente condutor de eletricidade. Você já sabe que estamos falando do grafeno, material que há quase duas décadas é tido como promessa, mas que até então pouco temos visto de seu uso em produtos do dia a dia. Celulares superpotentes, elevadores para o espaço e coletes à prova de balas são apenas algumas das possibilidades que a comunidade científica tem quanto ao grafeno. E, impulsionadas pelo poder da imprensa, essas histórias acabaram agitando cada vez mais pessoas ao redor do mundo. O que não é de se espantar, pois de acordo com o portal Graphene Info, o grafeno possui a espessura de apenas um átomo, é o material mais fino já descoberto e é aproximadamente 200 vezes mais forte que o aço. Ele também absorve apenas 2,3% da luz visível, o que o torna muito transparente ao olho humano. Além disso, é um excelente condutor de luz e calor. São muitas vantagens para um único composto, e é isso que o torna quase mágico. Seu uso pode ser revolucionário tanto em áreas como a biomedicina e engenharia, quanto nas composições de roupas futurísticas. Por isso, o material é considerado uma das próximas revoluções tecnológicas, podendo potencialmente desenvolver celulares mais resistentes, baterias melhores e até aviões mais seguros. Não é à toa que acreditam em seu potencial para revolucionar a tecnologia e mudar o mundo. O problema é que os rumores começaram em 2004 e até o momento muitas de suas aplicações não são viáveis fora dos laboratórios, o que deixou todo mundo querendo saber o que aconteceu com o grafeno, o que faz do grafeno tão especial, por que as promessas ainda não foram cumpridas? Essas e outras perguntas vocês fizeram lá no vídeo sobre as baterias. E é exatamente o que vamos responder neste vídeo. Quer criar um negócio online? Aqui no YouTube, Instagram ou fazendo anúncios online? Então confere o primeiro link na descrição. Fala galera, aqui é o Thales do canal Elementar. Se você é novo por aqui, a gente fala sobre economia, negócios e empreendedorismo. E se você gosta desse tipo de conteúdo, ativa o sininho de notificações e considera se tornar membro para nos apoiar a produzir mais vídeos como esse aqui. O principal segredo do grafeno está em como ele é formado.
O material possui apenas carbono em sua composição. O que diferencia ele de outros materiais que também são compostos apenas por carbono, como o grafite, é a forma que os átomos são organizados em sua estrutura. Enquanto o grafite é feito por várias camadas de carbono, uma em cima da outra, o grafeno é formado por apenas uma. É inclusive por isso que o grafeno é obtido através do grafite. Os estudos teóricos com o grafeno começaram lá em 1947, quando o composto foi descoberto por Philip Russell Wallace, mas foi somente em 1962 que os químicos Uri Hoffmann e Hans-Peter Bohm começaram a pensar na aplicação prática do material. A questão é que eles tiveram dificuldade em conseguir o grafeno sozinho, sem a presença do grafite, e era impossível avançar nos estudos sem conseguir isolá-lo. Mas em 2004, os físicos Andrei Geim e Konstantin Novoselov, cientistas da Universidade de Manchester, descobriram uma maneira incrivelmente simples de isolá-lo. Eles perceberam que o grafeno poderia existir por si só, e funcionava muito bem assim. Para chegar a essa conclusão, eles grudaram uma fita adesiva em um grafite, e após isso, ficaram grudando e desgrudando a fita nela mesma, até que sobrasse uma camada extremamente fina, quase invisível, do material. Em 2010, a descoberta rendeu um prêmio Nobel de Física e deu início a uma grande propaganda. As pessoas não paravam de falar de um material incrível, com infinitas possibilidades de aplicação. Começaram a pensar em celulares invisíveis e flexíveis, em um elevador para o espaço. Houve um grande hype em cima do grafeno. O alvoroço foi quase como aconteceu com o plástico 100 anos atrás, quando a comunidade científica procurava um substituto para a borracha e o plástico surgiu como um material incrível, praticamente capaz de resolver todos os problemas do mundo. Realmente, hoje em dia, o plástico tem diversas aplicações e é difícil entrar em um ambiente que não tenha plástico em nada. A questão é que o material tem suas limitações, não é capaz de tudo, como a maioria esperava. Se você der uma olhada em notícias antigas, é fácil encontrar portais esperançosos com as diversas coisas que o grafeno poderia proporcionar. Em uma matéria publicada em 2009, o portal do MIT cita diversas aplicações que estavam sendo estudadas pelos pesquisadores do instituto. Dentre elas, a utilização do grafeno em células solares, a fim de melhorar sua eficiência, e em computadores, para aumentar sua capacidade de processamento. Uma outra matéria, publicada pela BBC em 2014, falou da promessa do grafeno para a produção de armaduras à prova de balas. O portal de notícias explicou que isso seria possível por conta de sua força, flexibilidade e, portanto, alta capacidade na absorção de impactos. Não satisfeito, eu continuei procurando, pesquisando e vi num canal Área Secreta, de 15 de janeiro de 2020, então você vê que já tem bastante tempo que estão falando do grafeno, e o título é Grafeno, o material mais resistente do mundo. Também vou deixar o link na descrição deste vídeo. Bom, eu acho que a melhor forma de começar aqui o vídeo de hoje é justamente mostrando para vocês qual que é a cara aqui do grafeno. Pelo menos da apresentação que eu tenho, e vocês vão ver que ele se assemelha muito a um outro material que é bastante conhecido por vocês. Saca só esse pozinho que tá em cima do papel. Deixa eu chegar um pouquinho mais perto aqui para vocês verem melhor. Olha só, galera. Aqui a gente tem pó de grafeno e, como vocês podem ver, ele realmente se assemelha muito, pelo menos visualmente falando assim, a pó de carvão. Bom, e como vocês viram, a gente consegue, vamos dizer assim, colorir o papel aqui, porque o grafeno é um material composto por uma fina camada de grafite. E desde que esse material foi descoberto, o grafeno no caso, ele tem atraído os cientistas e também a indústria tecnológica pelas suas aparentes infinitas possibilidades de uso. É um material muito interessante e, como eu disse, visualmente se assemelha ao carvão justamente pelo fato por ser constituído pelo mesmo elemento, no caso aqui, o carbono. E o grafeno sendo uma das formas cristalinas desse elemento do carbono, assim como outro elemento que também é muito curioso, o diamante. Mas por que o grafeno é considerado assim um material tão revolucionário, galera? Bom, aqui a gente pode elencar uma série de fatores, mas eu acho que tem cinco pontos, cinco características que realmente abrem as possibilidades para o grafeno se tornar, de fato, o material do futuro. A gente começa falando pela alta condutividade do grafeno. Na verdade, ele é considerado talvez o material mais condutivo do mundo. E quando a gente fala de condutividade, essa talvez seja uma das características
que promete realmente causar um grande impacto na indústria tecnológica. Porque dadas certas condições, a corrente elétrica, os elétrons, se movem através do grafeno com praticamente nenhuma resistência e aparentemente até mesmo sem massa. Isso faz com que ele transporte a eletricidade de uma forma mais rápida, eficiente e precisa do que praticamente qualquer outro material. Esse carinha aqui que vocês estão vendo tem realmente uma condutividade assombrosa. E isso tem uma série de aplicabilidades sensacionais. Como, por exemplo, uma aplicação fácil de entendimento de todo mundo seria no caso dos smartphones. Existem estudos em faculdades dos Estados Unidos, por exemplo, a Universidade da Califórnia, já provou que é possível criar celulares que carregam completamente em apenas 5 segundos e baterias que podem durar dias e dias utilizando o grafeno. Bom, além disso, galera, o grafeno tem uma outra propriedade muito interessante e que eu vou mostrar para vocês, que é a sua espessura, porque além de ser o material mais condutivo, o grafeno também é o material mais fino ao qual nós temos conhecimento, porque ele tem apenas um único átomo de espessura e mesmo assim ele continua sendo visível. Ou seja, quando a gente olha para o grafeno, a gente está vendo um material que tem apenas um único átomo de espessura, ou seja, a gente está vendo uma camada de átomos a olho nu. E para deixar isso mais visual, galera, eu trouxe aqui, ó, uma representação de uma estrutura de grafeno que vocês já vão entender. Esses pontinhos pretos que vocês estão vendo aqui, cada bolinha dessas é um átomo de carbono. E olha só como os átomos de carbono se organizam para formar o grafeno. No caso aqui, como vocês podem ver, a gente tem apenas um único átomo de espessura. Ele tem realmente essa aparência. E essa característica de você ter, vamos dizer assim, algo plano e que ao mesmo tempo é extremamente condutivo, permite uma série de possibilidades diferentes. Além disso, embora a gente realmente esteja vendo o grafeno ali no papel, ele é incrivelmente transparente, absorvendo apenas 2,3% da luz, justamente por ser tão fino. Bom, outro ponto interessante é que essa estruturinha que vocês estão vendo aqui é aproximadamente 200 vezes mais forte do que o aço. Porque apesar de ser fino e extremamente leve, ele é um material muito forte, sendo a forma estrutural aqui do carbono mais rígido já encontrada, superando até mesmo a força do diamante. E finalmente, tem muito mais coisa na internet. Você pode pesquisar como eu pesquisei. Mas para não ficar aqui um vídeo muito longo, vou pegar só mais um, porque é bem mais antigo. É de 14 de julho de 2018. Canal Atec Info. Grafeno, o material do futuro. O grafeno pode ser considerado um material de mil e uma utilidades, tão ou mais revolucionário que o plástico e o silício. Este último usado em grande quantidade na fabricação de diversos componentes eletrônicos. Já é conhecido como um dos elementos que vão revolucionar a indústria tecnológica, como um todo, devido à sua resistência, leveza, transparência e flexibilidade, além de ser um ótimo condutor de eletricidade. Com tantas vantagens e características promissoras, a maioria de nós certamente já deve ter lido alguma coisa sobre esse poderoso material que muito em breve estará nos nossos tablets, celulares inteligentes e outros dispositivos do nosso dia a dia. E olha que a era do grafeno está apenas começando. Por exemplo, você já imaginou recarregar seu smartphone em apenas 10 minutos e só precisá-lo plugar na tomada uma semana depois? Ou ainda, poder dobrar, amassar e contorcer seu aparelho telefônico sem danificar seus componentes eletrônicos e funcionamento? As possibilidades são muitas, e inclui ainda raquete de tênis e até preservativos. Mais leve e mais fino, podendo chegar à espessura de um átomo. Para se ter uma ideia, 3 milhões de camadas de grafeno empilhadas têm a altura apenas de 1 milímetro. Fora isso, ele é transparente, elástico, pode ser mergulhado em líquido sem enferrujar ou danificar a sua composição,
e conduz eletricidade e calor melhor do que qualquer outro componente. Além disso, o grafeno é extremamente barato para ser produzido. Daí vem a tal revolução que o material pode trazer, já que tem muito mais qualidades que o plástico e o silício. A facilidade de manuseio do grafeno vai permitir que ele seja aplicado em quase todos os setores da indústria. A mais comentada atualmente é empregar o material no mercado tecnológico, mais especificamente nos dispositivos móveis, como tablet e smartphone. No futuro, esses aparelhos vão abandonar o design retangular e conservador dos modelos vendidos hoje em dia, para adotar visuais dignos de filmes de ficção científica. Será possível fabricar um celular totalmente flexível, que poderá ser literalmente dobrado, colocado no bolso e desenrolado de volta sem prejudicar seu funcionamento ou sua tela de altíssima definição. Ele também poderá ser transparente como o vidro e terá a espessura de uma folha de papel. Bom, era o que eu tinha para falar sobre esse grafeno, tá? Se gostaram do vídeo, por favor, não esqueça de deixar o like. Como eu sempre digo, o like serve para me orientar naquilo que é do interesse de todos, ou pelo menos da maioria. Então, se gostou, deixe o seu like. E se você está passando por aqui agora e não é inscrito no canal, se inscreva e assine e toque lá no sininho, porque teoricamente, ativando o sininho, você passa a ser informado. Não acredito muito nisso não. Como é um assunto, a maioria dos meus assuntos são sobre armas, e o YouTube não gosta de armas, então ele não gosta de mim, e menos ainda de vocês, porque ele não avisa. Eu até parei de fazer live, porque ninguém descobria que ia ter live, ia ter pouca gente. Bom, fica. Até a próxima. Espero que você, como eu, use grafeno da Claros Tactical nas suas armas.